Opa, boa tarde para você que nos acompanha nessa terça-feira. Os Donos da Bola começa mais uma vez, agora 12:30, e a gente vai mostrar hoje a preparação do Taubaté Vôlei para a disputa do Campeonato Paulista. São turbinados aí com a conquista das medalhas de ouro por Lucarelli, por Éder Wallace nos Jogos Olímpicos do Rio. A gente vai mostrar também os detalhes da derrota do Ioca Futsal na primeira partida da semifinal da Liga Paulista e muitas outras informações para você no surf, futebol feminino e, lógico, a sua participação. E aqui comigo, meu parceiro Antônio Carmo. Boa tarde. Para mais um dia de trabalho. Boa tarde, Andressa e amigos da TV Band Vale, nesta terça-feira, que os Donos da Bola vão mostrar para você muita coisa de interessante. Fique ligado aí. Lembrando que você pode participar ao vivo do nosso programa através do nosso Facebook. O que você tem achado do desempenho dos atletas da nossa região, dos times da nossa região depois dessa Olimpíada aí? O que você espera sobre o time que você torce, sobre o time do seu coração? Manda pra gente no nosso facebook.com/osdonosdabolavale ou, se você preferir, pode mandar também a sua participação pelo aplicativo Você na Band Vale. Se você ainda não baixou no seu celular, baixe agora mesmo, é de graça e você pode participar conosco mandando o seu vídeo, mandando a sua foto, nos assistindo. Fique à vontade, tá certo? Vamos começar falando do Taubaté Vôlei, Antônio Carmo, porque Vamos. Ele ainda continua em treinamento, já estavam em treinamentos, teve uma pausinha ali na Olimpíada para que os atletas pudessem acompanhar os jogos também, até o próprio Ricardo Navajas, e agora a expectativa é da volta, do retorno de Lucarelli, o Wallace e também do Éder para continuidade nessa temporada. Tem Campeonato Paulista que vem aí pela frente e, infelizmente, dessa vez eles não conseguiram o título, o bicampeonato da Copa São Paulo, né? Mas a Copa São Paulo, Andressa, eu diria que é aquele início de competição, de temporada, que serve apenas de preparativo. Aquilo que a gente comentou semana passada, quem ganha, valoriza. Sim. E quem perde, minimiza. Não tem problema, não é o título que interessa, o que interessa é o começo. O que vai valer mesmo é o Campeonato Paulista, né? Aí o time vai tentar de novo o título, mas com a cabeça já... também pensando na Superliga. Na Superliga Nacional, né? Inclusive, a gente vai mostrar agora como é que estão esses treinamentos aí visando a estreia justamente no estadual. Veja aí. Nada de lamentar a derrota na final da Copa São Paulo, o mesmo ginásio do Abaeté, onde os taubateanos perderam do SESI a decisão do título na semana passada, recebe novamente a equipe do Vale. Após quase uma semana de descanso, os atletas voltam aos treinos para ajustarem os detalhes para a próxima competição, o Campeonato Paulista. É importante que todos estejam na mesma forma física, técnica e tática e emocional também, porque a cobrança também ela é grande para a gente buscar esses objetivos e isso, lógico, ao longo do tempo eles vão perceber também e isso tende a ser construído também nesses próximos treinamentos e nesse Campeonato Paulista principalmente. Lucarelli, Wallace e Éder conquistaram a medalha de ouro na Olimpíada do Rio de Janeiro com a seleção brasileira de vôlei. Diante de um maracanãzinho dominado pelo verde e amarelo, eles venceram a Itália, rival histórica, por 3-0 e encheram o coração dos torcedores de orgulho e de expectativa em relação ao futuro. É muito bom, dá uma motivação a mais, a gente acredita muito que isso possa trazer benefícios para o voleibol nacional, que possa também contribuir muito para a cidade de Taubaté com esses três jogadores campeões olímpicos, para as crianças que estão vivenciando diariamente aqui nossos jogos, nossos treinos, com esses três jogadores agora aqui, além do Rafa, que já é uma referência para essas crianças. É importante em todo aspecto, né? Educacional, como também no lado competitivo. Lucarelli, que está no Taubaté desde a temporada passada, foi considerado o melhor ponteiro da Olimpíada. Já o central Éder e o oposto Wallace, que também foi eleito o melhor jogador em sua posição nos jogos, vieram do Cruzeiro e ainda não estrearam na equipe do Vale. A chegada de Éder, Wallace e Lucarelli em Taubaté está prevista para o dia 30 de agosto, na próxima terça-feira, véspera da estreia do clube no Campeonato Paulista. O jogo vai ser na quarta, às 19h, contra o São Bernardo, fora de casa. Mas o técnico César Douglas ainda não sabe se os três medalhistas olímpicos vão entrar em quadra nessa primeira partida.
para eles, nós iniciamos assim, na chegada, com as avaliações e exames para a gente conseguir fazer o planejamento de cada um também, né? Dentro do que cada um apresentar, como nós fizemos com todos que começaram aqui a temporada com a gente. Aí sim vai determinar quando que cada um vai estrear, pode ser que um estreie na primeira rodada, outro estreie só na segunda ou na terceira, mas a ideia é deixar todos na mesma condição, né? Como eu disse, uma equipe homogênea, porque a gente tem uma temporada longa. Peças fundamentais para o Taubaté, eles chegarão ao clube com o desafio de conquistar o tricampeonato paulista e depois o inédito título da Superliga. Mas, para quem encantou o mundo com tanto talento e fez o ouro reluzir no lugar mais alto do pódio, essa missão pode dar certo. Lucarelli, Éder Wallace, Taubaté espera vocês. Ansiosos, ansiosos. Antônio Carmo, eu penso que são dois pontos nesse sentido. Lógico que o Lucarelli sentiu a coxa, né? Vai ter que ter um tratamento agora, a gente não sabe de quanto tempo. Né? Não deve estrear no Campeonato Paulista. Já o Éder e o Wallace talvez sim. E outra coisa, apesar de toda a empolgação desses jogadores virem pro Taubaté, o time já está treinando, não pode pensar que também que porque eles vieram com a medalha já tá tudo ganho. Não. Tem muita água para rolar ainda, né, cara? Porque às vezes o torcedor se empolga e põe aquela expectativa enorme em cima do time, ainda tem muita coisa para fazer, para acontecer. Se fosse por medalhas, então ficaria com o César, que ganhou 4 medalhas, sim, né? Com o Serginho, com o Douglas Souza e com o Bruninho, que chegam agora, sim, vindo do Modena da Itália para o César, assim como os dois do Cruzeiro chegam para o Taubaté, o Éder e o Wallace. Então, mas que vai ficar muito bom, vai, até porque, como já foi dito aqui, Andressa, para o Campeonato Paulo, a seleção não joga agora, acho que até o fim do ano não tem jogo. Então, os jogadores, eles vão se dedicar exclusivamente aos clubes. Então, o Campeonato Paulista vai estar muito forte. O Campinas lá com o Maurício Souza, campeão. Uhum. O Lipe está indo, se não me engano, para o Campinas. Eu não sei para onde ele está indo. Nós vamos ter um Campeonato Paulista com Campinas, Taubaté e SESI. Esses três entrando de maneira muito forte na competição, com jogadores que acabaram de ganhar a medalha olímpica, a medalha de ouro. Então veja você como que haverá essa motivação. E depois, quando vê a Liga Nacional, logo de cara, o Cruzeiro, que é o grande time, né? Que é o atual campeão. Então vamos ter uma Superliga extraordinária, muito boa, com grandes jogadores. Esses que acabaram de ganhar a medalha de ouro, a maioria atuando pelo Brasil, vai ficar muito legal. Agora que o Taubaté vai ter essa primazia, sim, a torcida do Taubaté e, de uma maneira geral, do Vale do Paraíba, essa primazia, esse privilégio de poder ver em quadra, jogando pelo Taubaté Vôlei, 3 medalhistas de ouro, é um negócio extraordinário. É fantástico, né? Fantástico demais. Vamos falar um pouquinho de futsal. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar como é que foi a derrota do Ioka para o Corinthians. Foi o primeiro jogo da semifinal. Ainda hoje, surf e futebol feminino e, lógico, a sua participação aqui pelo nosso Facebook. A gente volta já.